Meu nome é Ronaldo, tenho 73 anos. Eu tive muitos amigos condenados, torturados, tive muitos fugitivos exilados e ninguém falava, né? Eram Era amigos. medo, era medo de se comprometer, medo de ser perseguido. Ou seja, a pessoa desaparecia e você não tinha nem coragem de perguntar o que tinha Não, o acontecido. Dr. José, por exemplo, Zequinha Lopes, por exemplo, sumiu da nossa vida, eu só fui reencontrar muitos anos depois com a anistia. O Nicolucci, que era nosso colega diário, colega do meu irmão de sociologia, ele foi a um congresso do Ceará e não voltou mais. Foi para o México, depois Cuba, depois Alemanha, onde ele ficou lá por 20 anos. Eu acho que a pior sensação é você estar livre, sem poder falar, sem poder ter ideias. É como se fosse uma prisão sem estar atrás das grades. É uma sensação muito ruim do ponto de vista de vida. E de uma insegurança absoluta e de um país que estava se transformando no, de um moralismo absoluto e de um atraso onde tudo era pecado, onde tudo era proibido. É isso.